Galera, hoje é dia de dedetização na casa inteira, cara, pra não entrar bichinho nenhum. Oi, primo Noah, eu estou aqui para te desejar um feliz. Só um minuto. Um feliz mêsversário para você. Eu te amo. Assinado John John. Fui! Será que gravou isso tudo? Deixa eu. Galera, com muita alegria que eu venho aqui informar vocês que vai acontecer o nosso primeiro encontrinho depois de toda a pandemia.